Pedimos a todos os presentes que acendam as velas dos bolos das mesas. É com grande satisfação que a diretoria do Clube São João, presidida por Nelson de Salve, dá boas-vindas a todos vocês. E agora está chegando o bolo. Os 74 anos do Clube São João, agora comemorados, este ano um especial aniversário com uma parte grande de obras realizadas do plano diretor, o poliesportivo. Foi o presente dessa diretoria para os nossos associados, juntamente com o nosso conselho, nessas realizações do plano diretor. Pedimos aí a presença, então, do casal presidente, da Cacilda, senhora do diretor social. Agora, como que vão apagar essas velinhas, que eu não sei. Só subir aqui no palco. Por gentileza, nós vamos fazer agora a entrega. O São João foi premiado no carnaval com uma das melhores decorações. E o jornalista Ivan está aqui do Jornal de Jundiaí, que para a entrega do troféu, então, ao presidente Nelson Salve. Ali, Ivan, por favor. Vamos registrar a presença. É o trabalho do diretor social Roberto Negri e do decorador João Borim, que foram premiados este ano como uma das melhores decorações de Jundiaí. Eu gostaria que a turma do Porte também trouxesse o troféu de hoje ganho. Valdir, traga o pessoal do Porte para fazer a entrega aqui ao... Conquistamos mais uma vez dois troféus grandes e bonitos a nível de cidade da turma do Porte. Nós queremos fazer o mais rápido possível, então vamos fazer o seguinte. Vamos apagar as velinhas e depois entregamos os troféus. Para como vamos entregar? Seria o caso da Neuza do Nelson vir aqui em cima, pegar aqui de cima, as meninas empurram mais para trás o bolo. Então, em nome do presidente, do casal presidente, em nome da sociedade São João, do Clube São João, do Conselho, de todos os associados, vou fazer uma força. Quem conseguir me ajudar aqui, ó, a apagar a velinha, me ajudar aí. Gente alta, quiser, viu? Vamos lá? Então vamos lá, parabéns. São 74 anos de São João. Vamos comemorar dignamente, principalmente ficando satisfeitos com a primeira parte do plano diretor já executado, que é o polo esportivo. Este ano ainda começamos o ginásio de esportes e está chegando agora os troféus ganhos pelo pessoal do Bote, troféu a nível de cidade, que o Valdir Salve vai fazer, está representando o pessoal do Bote. Olha os presidentes, são dois troféus do pessoal do Bote, dos veteranos de Jundiaí, do clube, que aqui estão presentes. Aí para ficar bonito, para a gente registrar. E meus amigos, o baile está começando, vamos continuar fazendo uma noitada boa e gostosa, como o São João, só o São João sabe fazer. Com os nossos cumprimentos, as nossas boas-vindas, o nosso maior prazer em termos todos aqui juntos esta noitada de aniversário do São João. Deu certo? Então vamos lá. É o novo São João, hein? O novo São João, não esquecendo a tradição, que está aí o Bote, uma das mais tradicionais modalidades esportivas do clube, fazendo premiação, ganhando premiação pro São João. Deu certo? Thank you.
Música.